A Black Friday realmente caiu no gosto dos brasileiros. Pelo menos 57% deles terão a sua atenção atraída para essa data, que acontece nessa sexta-feira, dia 26, em todo o mundo. Apesar das reclamações quanto aos preços que estão em todos os setores no Brasil, muita gente vai procurar pelo menos algum produto para comprar nessa data. Em Manhuaçu não há uma regra que estipule horários de funcionamento para lojas nesta Black Friday, como acontece normalmente nas vésperas de Natal. Algumas lojas terão horário estendido e funcionarão até às 10 da noite. A enfermeira Samara Souza destaca que tem acompanhado os preços, mas ainda não viu diferença. Gastar não, né? A gente sempre espera uma promoção boa, com preços, né, mais baratos, mas infelizmente esse ano parece que não tá tendo, não. Eu tô vigiando uma panela de pressão, mas o preço não baixou ainda não. Tem acompanhado e continua mantendo bem caros. A blogueira mirim Isabela Ambrosio, de 8 anos, veio até a nossa equipe de reportagem para falar o que ela estava procurando nessa Black Friday. Ela conta que já levou inclusive o pai e a mãe para gastar antes mesmo da data. Já levei. Já gastei eu e minha mãe e meu pai juntos. Eu tô querendo comprar um celular. A mãe de Isabela, Priscila Ambrosio, conta que a data é uma oportunidade para aproveitar. Ah, com certeza, né? Tá tudo muito caro, eu acho que o pessoal vai aproveitar o preço bom aí e vai comprar bastante. Eu não vi muita, não. Mas pela propaganda a gente acha que tem bastante diferença. A Isabela vai poder aproveitar? Vamos ver, né, Isabela? Vamos ver. E você acha que você vai gastar mais ainda?